A luta pelo passe livre estudantil é mega antiga. Muitos estudantes, inclusive, morreram para que a gente pudesse ter esse direito. Mas parece que a luta não termina nunca, cara. E a gente tem que sempre se levantar, fazer barulho e mostrar aos nossos opressores que nós temos esse direito enquanto estudantes. E essa semana aconteceu vários absurdos com relação ao passe livre universitário aqui no Rio. E é algo que se repete todos os anos. É incrível, mas não vai passar. Não vai. Olá galera, eu sou Célio de Andrade e esse é o canal R Periférico. Olha, eu vou te falar, ser estudante no Brasil e se manter estudante é uma tarefa complicadíssima. As empresas de transporte e o governo, que oferecem isenção fiscal para essas mesmas empresas, fazem de tudo para te sabotar. Essa é a realidade, não tem outra explicação. Tem um barulho de ventilador no fundo, ó. Vai ficar assim mesmo, porque tá um calor sinistro no Rio de Janeiro e sem condições de fazer vídeo sem ventilador. O que aconteceu no Rio essa semana foi que a Rio Ônibus, que é a empresa que administra os bilhetes do Rio Card, pra quem não sabe, o Rio Card são os bilhetes de transporte que você passa na maquininha e paga a passagem. Eles decidiram fazer um recadastro dos estudantes universitários que tinham esse bilhete por renda. Só pra explicar, existem três tipos de Rio Card universitário: aquele que tem o corte por renda, os cotistas e os bolsistas de ProUni. Só que o que que acontece? Eles nunca avisam do recadastro. Mandaram e-mail pra galera na segunda e disseram que na terça todos os cartões iriam estar bloqueados. E disseram que todos os estudantes deveriam renovar o Rio Card até dia 30 de março. E isso era um prazo de 2 semanas pra renovação. Enquanto isso, geral ficava sem cartão. E tu acha que acabou? Espera! Espera que vem mais treta aí. Inicialmente, alunos cotistas e bolsistas não precisariam refazer o cadastro. Mas no dia seguinte, a linda da Rio Ônibus mudou tudo. Simples assim. Daí, sem mandar e-mail pra ninguém, só postando na página deles lá, disseram que os alunos cotistas e bolsistas teriam que renovar o benefício também. E a mesma coisa, o prazo era até 30 de março, e a partir dessa data, todos os cartões foram bloqueados. Agora imagina só o cenário. 2 semanas pro Rio de Janeiro inteiro fazer recadastro. É claro que ninguém consegue. A maioria dos estudantes só conseguem vaga pra depois da segunda semana de abril. Tem estudante que só conseguiu vaga pra maio, 1 mês depois. Eu nem preciso dizer que esse benefício é para alunos de baixa renda, né? Ou seja, a galera que mais precisa. Daí faz o quê? Não vai pra aula, né? Não vai pra faculdade. E a desculpa da vez do Rio Card pra todos esses absurdos é fraude. Olha o que foi publicado no jornal Dia. A empresa identificou mais de 7.200 evidências de fraude no uso da gratuidade do passe livre universitário, a partir do monitoramento por meio do sistema de reconhecimento facial nos ônibus. Cara, se tem reconhecimento facial e se identificaram as fraudes, por que não bloquearam só os cartões que tem a suposta fraude? E por que que não pediram só pra galera que supostamente fraudou para se recadastrarem ou supostamente provarem a fraude? É muito mais fácil recadastrar 7 mil pessoas do que o Rio inteiro, né? E as polêmicas não param por aí. Aguenta aí que tem mais. A Rio Ônibus ainda reforçou, e isso apareceu em vários jornais, como o jornal Dia, que eu vou ler agora a matéria pra vocês, a seguinte afirmação. A Rio Card ressalta que o uso repetido do benefício tarifário fora das atividades escolares contraria a proposta original do passe livre universitário, que tem como finalidade apoiar os estudantes durante o ano letivo, como determina o decreto municipal 38.280, de 29 de janeiro de 2014. Foi? Todo ano eles metem o mesmo caô, a mesma mentira. Inclusive, no início desse ano, 2017, eles tentaram bloquear o uso do Rio Card para feriado, finais de semana e férias. Vamos ler o decreto municipal para eles refrescarem a memória um pouco? No decreto 38.280, ele já começa falando o seguinte: considerando que a educação e a cultura são prioridades do município do Rio de Janeiro, considerando que é do interesse do poder público municipal facilitar e ampliar a mobilidade da população jovem, as instituições de ensino e as ofertas culturais da cidade, considerando que é do interesse do poder público municipal apoiar os estudantes universitários de baixa renda, decreta. Aí, se você for lá embaixo, a lei decreta o seguinte: os alunos poderão utilizar até 76 viagens do bilhete único por mês, sendo no máximo 4 por dia, incluindo os finais de semana e feriados. Ou seja, eles fingem que não conhecem o decreto e fazem a população achar que os estudantes querem dar calote nos feriados e nos finais de semana. Daí eles colocam um prazo impossível para os estudantes renovarem o cartão e colocam a culpa nas fraudes, né? E não neles, que estão claramente visando lucro. É, porque imagina, né? Um monte de universitários sem gratuidade tendo que pagar passagem para ir à faculdade.
é muito dinheiro, né? Então é super lucro eles bloquearem os cartões. Mas cara, fazer o Rio todo se cadastrar num prazo impossível é muita maldade. E a realidade é que todas as passagens já foram pagas pelos impostos que nós pagamos. E além disso, essas empresas estão cheias de isenções fiscais dadas pelo próprio governo. Ou seja, quem tá se ferrando no final são os mais pobres, aqueles que mais precisam do passe livre universitário. E gente, ninguém tá pedindo favor não, estamos pedindo transporte pra poder estudar. E isso é obrigação do Estado sim, e nesse descaso fica difícil, né? E gente, o passe livre é muito importante, ele evita a evasão escolar. Só pra vocês terem uma ideia, só no ensino médio, 40% da juventude sai da escola porque não tem condições de chegar até ela. 40%. Esses dados são de 2015 e são da UBS, que é a União Brasileira de Estudantes Secundaristas. E eu creio que a questão da evasão não é só na questão do ensino médio, é na questão também de universitários, né? E do Brasil inteiro. Só como exemplo, no ano passado, vários alunos cotistas da UERJ ficaram sem poder ir para a faculdade porque não estavam recebendo a bolsa e não tinham passe livre universitário. Esses alunos moravam fora do município do Rio, né? Porque o bilhete único universitário só funciona no município do Rio de Janeiro. E além de tudo isso, ter acesso à cultura e à cidade nos finais de semana faz parte do aprendizado também. Ah, mas sério, esses alunos vão pro shopping. Gente, que seja! Deixa a galera ocupar esses espaços, deixa a galera socializar, entendeu? Pra muita gente, o acesso à cidade e ao lazer é quase inexistente numa cidade como o Rio de Janeiro. E essa luta do passe livre estudantil, ela precisa ser de todos, de toda a população. Por algo muito simples, nós só vamos melhorar o Brasil com a educação. Não tem outro jeito. E os alunos precisam ter condições de chegar à escola, chegar à universidade. E não podemos acreditar na grande mídia, não podemos acreditar no governo, que sempre nos sabota desde que a gente nasceu. Todo mundo tem que ser a favor dessa luta, por mais educação e menos evasão. Nós, estudantes de baixa renda, a gente só alcança as universidades, a gente só alcança o direito como passe livre por causa de falhas no sistema. A gente tem que aproveitar essas falhas no sistema e construir algo positivo. Por isso é essencial o apoio de todos. Cada estudante pobre que consegue não parar de estudar, que consegue se superar e ir além, é uma vitória de toda a sociedade. É uma vitória de todos aqueles que acreditam em um país mais igualitário. Então nós vamos lutar sim, por nenhum direito a menos. E esse é o vídeo de hoje, galera. Espero que tenham curtido. Deem aquele curtir no vídeo e se inscrevam no canal. Muita luz para vocês e até o próximo vídeo.